Tá na cadeia de Princesa Isabel. Um homem de 32 anos suspeito de encomendar o assassinato de um amigo de infância. Gente, o crime ocorreu neste fim de semana na cidade de Manaíra e, segundo a Polícia Civil, a motivação do crime seria vingança, já que vítima e suspeito tiveram uma briga no final do mês passado por conta da morte de um cachorro. Clebson Teotônio Soares, de 31 anos, a vítima, acusava o suspeito de ter envenenado o cachorro de estimação dele. Nessa briga, Clebson agrediu o amigo. Delegado Gutenberg Cabral fala mais sobre o crime. Olha aí. Esta delegacia de Princesa Isabel, em tempo recorde, conseguiu apurar o homicídio ocorrido nesta madrugada na cidade de Manaíra, onde um indivíduo de 38 anos foi alvejado por disparos de arma de fogo na saída de Manaíra para Santana de Mangueira. Conseguimos apurar o autor intelectual do crime do assassinato, em que ele, indiretamente, ele confessou que participou da trama em que ele foi vítima há 10 dias atrás, num espetinho da cidade, no bairro 12, em que ele foi espancado por essa pessoa que hoje foi assassinado, em que ele estava acusando, né, o autor do crime de que ele tinha envenenado o seu cachorro, e ele negou e foi espancado, e que agora, né, depois de 10 dias, conseguiu, juntamente em coloio com esse autor, com esse pistoleiro, conseguiu contratá-lo e executar o crime. O flagrante foi realizado pela equipe do GTE especial desta delegacia.